casamentos ideais para Capri quais são? Os casamentos intimistas, porque Capri é uma ilha muito pequena, gente. Então ela oferece opções limitadas para um destination wedding, mas não se preocupe, porque nesse lugar mágico nós temos tudo aquilo que nós precisamos para um evento realmente único e espetacular. Casamentos civis, casamentos protestantes, simbólicos em Capri são feitos em lugares assim mais charmosos e exclusivos desse mundo. Então imaginem. E onde que a gente faz esses casamentos civis? A gente pode fazer na romântica Piazzetta, que é conhecida também como o pequeno teatro do mundo. E é um famoso ponto de encontro de jet set internacional. E também na pequena vila de Anna Capri, que depois a gente vai falar um pouquinho também dessa outra cidadezinha. Casamentos religiosos em Capri, eles são realizados nessas pequenas e maravilhosas igrejas imersas de ruas maravilhosas, encantadoras, trepadeiras e jardins incríveis. Então, tudo parece um conto de fadas. E as características de Capri, como eu falei antes, são esses famosos faraglioni, né? São essas três pequenas ilhotas rochosas, não muito longe da costa, que criam esse efeito cenográfico e paisagístico maravilhoso, ótimo para fazer lindas fotos. E a ilha, ela é encantadora, cheia de cantinhos naturais, mágicos e esplêndidos. Então vocês imaginam realizar um casamento nesse lugar, gente. Realizar um casamento ali permite a gente de aproveitar essa atmosfera única, exclusiva e maravilhosa. E os símbolos da ilha são exatamente a Grota Azul e as rochas Faraglionis. Mas Capri é um conjunto mouro de deliciosas casas brancas, de pequenas praças, vielas medievais. Então vocês imaginam, fechem os olhos agora, imaginam vocês explorando esses jardins românticos, através de ruelas e as sombras dessas trepadeiras com vista para o mar azul incrível, super romântico. É realmente um dos locais para casamentos mais lindos e amados da Itália e também da Europa.